Meus hieranistas, venho a vocês armado com a verdade. Por tempo demais, nosso país foi roubado pelos políticos. Mas vocês elegeram uma visão, uma cura, uma estrada para o paraíso. Viviro, criado pelos nossos próprios cientistas brilhantes. O tratamento de câncer mais eficaz que o mundo já viu. Fruto do nosso precioso tabaco. Modificado com o fertilizante mais puro, Viviro. É a chave do nosso paraíso. Mas nosso paraíso tem um custo. Isso nossos inimigos jamais entenderão. Yara não me elegeu para fazer o fácil, mas para fazer o que é certo. Assim, com foco renovado, estenderei o recrutamento do paraíso. Yaranistas de toda a nossa ilha, escolhidos para produzir viver o suficiente para curar o mundo. E salvar nosso país. Esses yaranistas serão escolhidos por um sorteio. Até mesmo meu filho Diego poderia ser sorteado. Aí daí. E como yaranista que é, desliga essa merda. Com um sorriso no rosto. Exatamente. É bem isso que o Castilho quer. Chega de política, Alita. Você acha que o recrutamento tá levando yaranistas? É só os párias, os pobres, órfãos como a gente. Ele ressuscitou a escravidão em Yara. Não pode virar as costas. Peraí, você abandonou a gente, fugiu pra selva com um bando de guerrilheiros. Liberdade. E agora voltou pra recrutar gente pra cruzada maluca da Clara Garcia? Qual é essa nossa grande despedida? Dani, fala alguma coisa, porra. Fala, gurizada! Bem-vindos ao canal Viver Games, eu sou o Bebê e hoje estamos aí no Far Cry 6, finalmente! Um baita jogo, né, que estreou esse mês. Tô trazendo ele agora pro canal e nossa primeira gameplay, né? Vamos nessa, vamos ver o que acontece. É, posso ir como mulher ou posso ir como cara? É, vou como mulher. Vamos lá. Gente, ela tá podre de suja. Eles erraram meu nome. Dani, você pode ajudar a Liberdade. Tem treinamento. Teria tido uma carreira militar se não fizesse tanta besteira. Só vem com a gente, Lita. Porra. Os gráficos estão incríveis. Dani. Aí, hora de ir. O barco tá esperando. Drinks no México. Jantar em Miami. Cunho! Apagões do caralho. Não pode ser só isso. Porra, você tá armada? De onde ela tirou aquela arma? Oiê, sabe o que tá rolando? Fim do mundo! Recrutados para o serviço. Vocês vão ajudar a reconstruir o paraíso. Puta merda. Coitado, o cara só tá apanhando. E morreu. Que porra é essa? Recrutados para o serviço. Vocês vão ajudar nós a reconstruir vamos. O paraíso. Todos nós. Alejo, não! Ih, fez besteira, meu irmão. Alejo, se abaixa! Foda-se o Castilho! Alejo! Recrutados para o serviço. Vocês vão ajudar Dani, a reconstruir o paraíso. Vamos vazar. Corre! Agora. E rápido. Oba, você vem. Promete, Lita. Sim. Vamos, Dani. E finalmente tô podendo mexer com o personagem, vambora. Precisamos ir até o bar. Tá. Então vamos, tia. Quando chegarmos a Miami, vamos nos despedir do Ale. Eu prometo. Você está sem armas. Fique fora de vista dos soldados. Vai o quê? Caraca, nem vi o que aconteceu, hein. Fica perto, Lita. Precisamos ir até o barco. Tá, Dani. Quando chegarmos a Miami, vamos nos despedir do Ale. Eu prometo. Fuja do prédio. Ah, aqui eu faço isso. Tá.
para se agachar e esconder nas coberturas. Fique de olho na barra de detecção e fique fora da vista para que ninguém te veja. Furtividade. Maldição. Ah, entendi. Tá, ok. Barbado. Aí, Rojas, você devia ter respondido. Caramba, os gráficos estão impressionantes. Abre a porta, o Dani. FND, saiam daí. Estamos atrás de Dani e Rojas. Eles estão atrás do meu nome. Que sacanagem. Que foi isso? Anda, precisamos ir. Sim, mas cadê a guria que devia estar me seguindo? Nossa, passou um tanque. Eu achei que aquele tanque ia ficar parado lá. Vamos se mexer. Precisamos atravessar aquela praça. Vamos ver, gente. Use LT ou RT para espiar quando se agacha. Interessante. É soldado que não acaba mais, Lita. Então vamos pelo esgoto. Pelo Tô correndo. Onde você tá me levando, porra? Nossa, ficou bem ruim de enxergar. Caraca! Subi mesmo? Então vamos embora. Essa é uma das obras da guerrilha da Revolução de 1967. Isso é muito bizarro. Eita, nós. Vambora. Merda. Esse jogo tá demais. Não vieram, não. Ai, tanto sangue. Quase lá. Nossa, é um massacre. A saída fica ali na frente. Boa. O barco não vai esperar pela gente. Sem saída. Ih, tá aqui ela, resolveu aparecer. Traidoras e arenses falsas. Tô vendo vocês, traidoras. Escalamos algum lugar. Vambora, gente, vambora. Merda. Tirolesa. É, já passei na corrida. Você tá bem? Sim. Continua andando. Nos vemos do outro lado. Tem uma terrorista no meu Desculpa. Ninguém me viu. Vambora. Merda, Lita. Cadê você? Vai. Caraca, isso aqui é muito tenso. Aí, chegou ela, foi embora. Vamos que vamos. Ah, podia fazer um parkour melhor, né? Saindo rolinho agora. Nossa, a tela tá muito suja. Cadê a porra da polícia? Eles vão ficar só olhando o exército matar todo mundo? Ai, quer botar a polícia contra o exército? Uma mulher é louca? Lá no o barco tá ali. Ih, peguei fogo. Vai.
Acelera o passo, tia. Continua, amiga. Estamos quase lá. Chegamos no barco, gurizada. E agora, o que rola? Por favor, a gente precisa entrar no barco. Vovô, o que eu vou fazer com cartões de beisebol? Você faz ideia do valor disso aqui? Deixa a gente passar. Oi, merda. Marco, sempre fazendo novos amigos. Dani, tá atrasada. Cadê o Alejo? Ele abriu mão da passagem. Pela família. Mentira. O Alejo é órfão. É. O Alejo não vai mais a lugar nenhum. Morreu. Bora, Marco. Solta eles. Vamos. Excelente. Graças. Que porra é essa, Singal? Deixe-nos passar. Desnecessário aí. Graças. Não esquenta com isso, Tiamaco. Aqui é tudo que eu tenho. Isso tá errado, Dani. A gente devia estar lutando, não correndo pros Yankees. Lita, o Alejo te deu um presente, porra. A gente sobrevive. Que nem no orfanato, que nem na academia. O que foi isso? Ou não. Por favor, não, não. Estou barco de perto. Deus meu, não, não. Ferrou. Acho que é agora que começa a pancadaria? Não? Não sei. Ah, mentira que é o chefão. Hã? Antes de ser el presidente, meu pai adorava pescar. Usávamos um barco parecido. Detesta esse discurso. E a gente pegava os peixes e depois o soltava. Ele dizia: não estamos aqui para encher a barriga, mijo. Nós viemos atrás do desafio. Exceto quando fisgava um marlin gordo e suculento. Aí ele ficava orgulhoso demais para soltá-lo. Seu tirano! Você envenenou Yara, envenenou o seu filho! Eu peguei um belo peixão hoje. Não. Nossa. Peguei, Diego. Diego! Ah, não. Eu peguei você, hijo. Agora é hora de levá-lo para casa. Não quero mais nada disso, papá. Não temos escolha. Solta eles. Podem trabalhar, fazer viviro. Verdade ou mentira? Verdade. Eles poderiam ser bons trabalhadores. Poderiam reconstruir o paraíso. Porém, se você não quisesse a morte deles, jamais teria pisado na porra desse barco. 13 anos de idade. E o Diego já tem tanta compaixão pelo povo. Sim. Esses peixes nós pegamos e soltamos. Caralho, o que aconteceu? Tamo fudido. Vamos, vamos! Vamos dar um barco. E agora nós entramos no jogo de verdade. Lita. Ai, não sinto minhas pernas. Porra, Lita. Isso é tudo minha culpa. Meu celular. Esquece, Lita. Meu celular. Esta é a praia, Dani. Só pode ser o destino. Quê? Ela tá escondida aqui. A Clara. Liberdade. Julio. Porra,
O Julio. Dá tudo aqui. Leva o meu celular. Celularzinho é prova d'água, é bom, hein? Pode parar. Lita. Espera, eu vou buscar ajuda. Não. Dá isso pra ela. A Clara vai te ajudar. Nossa, ela tá com um buraco no peito. Não tá vendo. Você que é a sortuda, Dani. Você que é a sortuda. Morreu. Lo siento, Lito. Começo da aventura. Cumpriu um desafio. É isso aí, gurizada. Esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Valeu e até a próxima.